Tá braba aqui, bicho. Mano, fui começando o vídeo novo já daquele jeito, já, ó. Fazendo o quê? Sacando o centro de viver, né, mano? Começar desse jeito já, um videozão novo. Mano, derrubei o celular aqui, velho. Na hora de tirar o retrovisor, deu uma pancada. Não sei o lado que é. É, rapaziada, eu queria bolar um esqueminha aqui pra mim gravar, né? Dirigindo pra vocês, né, mano? É que eu não tenho GoPro, nem essas câmeras, nem nada que vai no capacete, tá ligado? Eu gravo com o celular. Então, vou tentar ver o que eu consigo mostrar aí pra vocês nas entregas. Hoje eu tô fazendo aplicativo mesmo, tá ligado? Hoje não peguei nenhum fixo, não. Vou fazer o aplicativo aqui. Aí eu vou estar mostrando pra vocês aí, rapaziada, um pouco de como é que é. Vou tentar mostrar, gravar um pouco aqui. Se eu conseguir gravar, eu gravo pra vocês. Fechou? Bora pro vídeo. Opa, vou ter que parar aqui, mano. Não vou conseguir. Aí, mano, fiz um esqueminha aqui. Acho que deu certo. Acho que deu certo, mano. Tô esperando esse bagulho tocar aqui, ainda que não tocou, tá ligado? Mano, tô fazendo um teste aqui. Acho que deu certo o bagulho do som. Encaixei o fone aqui. É que não, eu ia mostrar no retrovisor aqui pra vocês, mas esqueci, eu tirei, né, caralho. Não tem como mais, né, mano. Aqui, ó, deixa eu ver no reflexo. Ah, mano, tá vendo esse fio aqui, ó? O ar que tá passando aqui, ó. Esse bagulho branco é o fio do fone. Encaixei ele no celular, ó, tá vendo aí, ó. Encaixado no celular o fone. E nem dá pra ver, mano. Aqui, ó. Encaixado o fone no celular, tá ligado? Pra mim conseguir gravar pra vocês, velho. Com um áudio melhorzinho. Nas gambiarra, né, mano? Nas gambiarra, porque nem câmera nós não tem, né? Tá gravando com o celular, no, pra fazer motovlog, nada a ver. Mas a gente tenta, né, mano? A gente tenta aí que uma hora a gente consegue. Agora eu vou ligar a moto aqui, mano. Sair daqui. Já já eu gravo pra vocês de novo. É, mano, hoje tá parado, velho. Nada ainda, nada. Tô rodando aqui, ó. Na verdade, também lá no, onde eu tava, não é um ponto muito bom, não. Eu espero que o áudio seja bom pra vocês, mano. Eu coloquei no fone aqui, que nem eu falei. Ixi, fechou o sinal aí. E deixei o capacete fechado, tá ligado? Aí, mano. Mais uma andada aqui, pera aí. Voltei a gravar de novo. Mano, pra quem não conhece aí, ó. Que é Maringá, velho. A cidade... Acho que é bem conhecida aí no Brasil, né? Tá mais pela catedral, né, mano? Eu espero que vocês estejam escutando direitinho meu áudio. Pela catedral, ó. Que é a catedral de Maringá, mano. É, pra quem não conhece. Não, nem vi. Imagina se tivesse fechado, mano. Tá doido. Isso que é foda, velho, gravar com o celular, mano. Você tem que segurar o bagulho. Eu esqueci, tinha que ter pegado meu tela pra enroscar aqui, fica mais fácil. Fora que fica tremendo bastante, né, pra vocês verem, mano, o vídeo. É, mano, tá fraco hoje, né. Tá fraco as entregas hoje, velho. O aplicativo não tá rendendo. Ei, cabaço, sai da rua. Mano, aqui não é dá certo com uma mão só. Não é dá sem retrovisor, mas não é dá certo.
aqui também, ó. Desliga a seta. Aí, ó. Tudo com uma mão só. Não recomendo também, tá? Não tô falando que é pra vocês fazerem isso, cara. Vocês dirigem com as duas mãos certinho, mano. Não vai fazer isso não, cê é louco? É perigoso. Ainda mais sem retrovisor. Nossa, mano. Meti o neutro aqui, ó. Agora nós engata e já era. Nossa, agora eu manjei, hein? Não sei se vocês viram aí direito, mano. Nossa, mano, coceira no nariz, velho. Nossa, vou ter que parar, mano. Pega nós dar seta aqui de novo, ó. Vou virar aqui, tá ligado? Pelo menos esse cara aí deu seta, né? Mano, tem feira ali hoje. Nossa, até que tinha esquecido de parar ali. Droga, vai ficar dando mó... Ah, velho, vai dar mó fome, mano. Sentir esse cheiro de pastel aqui, hein. Vou continuar com a seta ligada que eu vou parar aqui mesmo. Deixa eu ver onde eu paro. Nossa, mano. Tem uma sombrinha aqui. Aqui não pode parar. Ô, ali dava, velho. Parada aqui, né. Aqui é um lugar bom, velho. Devia tocar já faz tempo, velho. Não sei o que não tá tocando hoje, velho, esse aplicativo. Nada, velho. Olha aí, velho. 11h35. Nada. Nada, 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 nada. Aí, mano, tocou, velho. Finalmente. Já era, entendi. Vamos ver onde que tocou, que eu nem vi. Senhor Zanoni. Senhor Zanoni é ali, mano. Eu tô aqui do lado. Ó. Ah, não dá pra ver, o bagulho tá na frente. Mas é ali, mano. Beleza. Vamos lá buscar então, né? Espero que esteja pronto, que ele deve ser mais rápido. Aí, mano, já era, tá entregue. Primeira do dia ainda. Tá fraco hoje o aplicativo, hein? Deixa eu dar a luz aqui. É. Agora, né, de novo. Mano, eu tirei o fone de novo, velho. Esqueci, velho. Agora vocês não tá escutando direito o áudio de novo. Dá a volta aqui de novo pra mostrar pra vocês. Nossa, mano, nem liguei a moto ainda, já tocou já, ó. Eu ia falar, velho, esperar mais um pouco. Pois tá mil maravilhas. Mentira, até agora eu tava reclamando. Vamos lá, mil tempero. Esse daqui eu não conheço não, hein. Vou ter que dar uma olhadinha no mapa aqui, mano. Né? Irmão, só que era só uma marmita. Mas aqui foi suave, era só uma marmitinha. Agora ver onde que é esse bagulho aqui. Olha lá, que pertinho, mano. Que pertinho, é só ir reto. É, rapaziada, não tá rendendo muito não. Estamos aqui, ó. Não, tem muito boy nessa cidade também. Pra fazer aplicativo. É muito entregador que faz aplicativo aqui já, mano. Aí por isso que às vezes aplicativo não rende muito aqui. É, procurando. Você é louco, mano. Pera, para no sol. Um solzão quente, velho. Tá queimando. Torrando mesmo. Se liga como é que vai sair agora, hein. Ó, douradinha igual a minha. Não sei se você estraga aí, mas o Mike Jr. Que é uma douradinha igual essa daí, hein. Foi montadinha, né, mano.
Montadinha 160. Ficou muito louco. O sinal já vai abrir aqui, né? Já vai sair louco. Mentira. Mano, deu ruim, velho, deu ruim. Tem que encerrar o vídeo, né, mano? Tem que encerrar o vídeo, tava esquecendo já, velho. Pedi pra vocês se inscreverem no canal aí, né, mano? Espero que o áudio esteja bom, tenha ficado bom o vídeo aí pra vocês, mano. Tô tentando fazer um bagulho assim, né, velho, que eu não tenho câmera, tá ligado? Igual eu falei pra vocês, velho, eu gravo com o celular, né? Gravo com o celular e coloquei o fone aqui dentro do capacete pra tentar gravar um áudio melhor pra vocês, né, mano? Mas a gente faz o possível aí, né, velho? Quem sabe mais pra frente a gente consegue uma câmera aí pra tá podendo gravar melhor pra vocês, né, velho? Mas, mano, o vídeo de hoje foi isso, velho. Essas entregas aí que eu consegui fazer. Também não podia ficar gravando todas que eu fazia, porque eu uso o celular pra usar a internet, né? Aí ele come mais bateria, né? Com os dados ligados e a câmera também gravando. Deixa eu ver se tá gravando aqui também, né? Tá gravando. Aí gasta mais bateria, né, mano? Daí não dá pra mim ficar gravando tudo também, tá ligado? Tentei gravar uns trechinhos pra vocês aí. Espero que tenha conseguido gravar, ó, as coisas do massa aí pra vocês. E por hoje é isso, mano. Vou encerrar o vídeo por aqui, tá ligado? Eu já tô indo pra casa também. E tamo junto, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. Se inscreve no canal. Comenta aí embaixo o que vocês acharam do vídeo. E curte, compartilha também. Manda pro amigo. Que o seu amigo gostar, ele vai mandar pra outro amigo. E por aí vai, né, mano? Isso aí. Obrigado por ter assistido o vídeo até aqui, mano. E até o próximo vídeo. Fui.